Quando o mercado vira contra você, tá? Admita seu erro, que eu errei, entrei, fui precipitado, alguma coisa. Faça assim o quê? Liquidando sua posição imediatamente. Para que isso? Para cortar rapidamente suas perdas. Tá? Você perder logo isso aí. Ó, meu, tudo bem. Porque ó, põe uma coisa na cabeça. Quanto menor o seu prejuízo, melhor é. Quando chove loss, pega o menor, põe no bolso e fica quieto. Tá? Não é esse bem o jargão, mas é melhor assim do que eu falar uma bobagem, do jeito que o mercado fala. Tá? Então é aquele dia que você tem que ficar o quê? Quietinho. Ô meu, tô errado, alguma coisa está acontecendo. Tá? Essa semana foi muito, muito explicativa, falando do jeito que eu tô falando. Tá? Não esquecendo que hoje é sábado, 14 de março, tá? De 2020. Então, quer dizer, eu tô fazendo umas dicas para vocês não cometerem erros, tá? Principalmente essa da que eu tô falando, da perda total. Por quê? Por causa dos circuit breaks. O mercado está vendido, às vezes entra em circuit break, você não consegue zerar, você não consegue comprar, você não consegue vender, você não consegue fazer nada, porque foi para leilão, o mercado entrou em leilão. Aí quando abre, você já está se arrebentando, com 300, 500 pontos na cabeça. Aí o que acontece? Perdi todo o meu patrimônio, entendeu? Deixa seu day trade andar quando ele estiver com lucro e não com perda. Porque eu volto a dizer, todo mundo é bicho ruim, é bandidão, é bandido ruim lá. Eu sou o cara, aonde? No loss. E às vezes no gain, o cara perde R$1.000 no loss, até mais. E mais no gain, quando tá ganhando 100, fica, ai meu Deus do céu, ai, Nossa Senhora da bicicletinha, Nossa Senhora do bom trade. E aí começa a chamar tudo que é sábio, eu vou lá, sai com R$200, R$250, R$300. Mas no loss, não. Eu tô lá, eu sou o cara, velho. Seguro tudo aí. Então, presta atenção, não seja bobo. O dinheiro é teu, o patrimônio é seu. Não deixe seu patrimônio escorrer pelo ralo.